tragédia na cidade de Barra do Rio Azul, no Rio Grande do Sul, que faz divisa com Santa Catarina. Com a força da água, água essa dos rios Paloma e Azul, onde móveis, carros e até mesmo uma casa foi levada com a força da água. Além disso tudo, o cemitério da cidade está completamente submerso. Olha a luz lá. Os fios de luz lá estão ficando. Ai, ai, ai. Aí deu merda agora. Agora deu merda. Mais uma geladeira, ó. Ó, mais uma casa caindo lá, ó. Jesus amado, cara. É muita tragédia. A casa estralando ali, ó. Gente do céu. Tá batendo a porta, pessoal, mas ainda não entrou dentro da agência. Olha aí. A casa tá indo, ó. Credo, cara. Jesus amado. Tá louco, Michel? Tá louco? A água tá levando a casa aqui na frente da Cressol, homem. E a brigada, agora a gente se encostou na cara, destruição, cara. É destruição, cara. Credo, meu. Estamos sem internet aqui. Eu tô só na... Voltou a chover agora. Eu tô só na 4G, né? Mas logo vai acabar tudo, né? Deixa eu mandar esse vídeo de situação agora. Que hora é aí? Deixa eu ver. 10h18. A casa da vizinha tá escorada na brigada ali, não sei se não vai dar BO, né?